Guilherme, primeiro seja bem-vindo a Goiânia, boa sorte nessa temporada, né, com a camisa do Vila. Eu sou Pedro Henrique Henin, da Rádio Bandeirantes. Claro que é evidente que eu acho que saber de você qual foi a sua primeira impressão, está sendo a sua impressão nesse início aí de temporada com a camisa do Vila. E se me permite também, você é um atacante que atua de lado, né? Se é a sua preferência, ou se também, caso o Claudinei queira, ele possa te utilizar ali como uma função de camisa 10, se você já fez essa função também na sua carreira. Boa sorte, boa temporada com a camisa do Vila. Bom dia a todos, obrigado. Muito feliz de estar aqui, lisonjeado, um grande desafio na minha carreira, mais um. Muito feliz de estar em Goiânia, era uma da a nossa lista de cidades, de conhecer. Eu acho que Goiânia estava nisso. E aí, quando surgiu o convite, junto com a minha família, a gente não pensou duas vezes em vir para cá, porque era uma cidade que a gente queria muito morar. Minha família, minha cunhada está aí também, então passou todo o suporte que a gente precisa da cidade, o que é bom, o que não é. Enfim, para mim é um grande desafio estar aqui. Espero corresponder à altura do clube, à altura da torcida. Espero corresponder dentro de campo, fazer gols, assistência, ajudar o clube a conquistar os objetivos e, principalmente, ser feliz. Quanto a atuar de lado ou por dentro, ou de 10, eu acho que do meio para frente o professor pode me colocar em qualquer uma. Isso eu já deixei bem claro em a maioria dos clubes que eu passei. Do meio para frente eu posso jogar em qualquer posição. Guilherme, bom dia, boa tarde, boa tarde, Juliana da TV Serra Dourada. Seguinte, um dos principais objetivos, né, do Vila, se não o maior desse ano, é o Goianão. E como você está fisicamente? Já está à disposição do Claudinei? Já começa como titular? Bom dia. Bom dia, olha, à disposição. Acho que falta algumas documentações ainda, falta algumas coisas para eu poder jogar. Mas a hora que eu estiver apto para jogar, eu vou corresponder, vou dar o meu melhor. E, com certeza, ajudar o clube a conquistar os objetivos e o principal, né? Jogar e o principal, ser feliz. Maravilha, Parede. Boa tarde. Vitor Hugo, do Globo Esporte. Ainda pegando aqui um pouco do que a Gil falou, o Campeonato Goiano, o Vila conquistou a última vez em 2005, né? Então, está prestes a começar mais um aí. Você já sabia desse jejum? E você se motiva com situações assim, já conhecendo a galera aí, quem sabe vocês se juntam aí, façam um pacto aí para voltar a conquistar o título goiano, para a torcida comemorar e tal? Eu já sabia sim, creio eu, que fazem 17 anos, né, que não ganho o título goiano. E tabu é para ser quebrado, né? Eu estou chegando agora, estou conhecendo o clube, muito feliz de estar aqui. Espero que a gente possa corresponder, espero que a gente possa dar o primeiro passo aí na quarta-feira, começar o campeonato bem e, com certeza, buscar o título, que para nós é muito importante, para o clube e principalmente para a torcida. Boa tarde, Parede. Paulo Massad, Band News Goiânia. A questão até da documentação é por conta da janela argentina, né? Já que você pertence ao Tageres e só abre no dia 18, então deve perder aí as três primeiras rodadas do Goianão. Você considera isso muito prejudicial? Por se tratar de início de temporada, tem um lado positivo de conseguir se condicionar um pouco melhor. Como é que você vê essa questão de não poder ajudar a atuar no início? Boa tarde. Olha, só de estar ali no meio, nesse... Vim antes, né? Vim antes para cá, para poder me preparar ainda melhor. Procurei treinar, procurei evoluir, conhecer a cidade. Cheguei um pouco antes para estar aqui à disposição e ajudar o clube. Quanto ao condicionamento, estou muito bem, estou me sentindo muito bem, treinando forte. O professor Lopes, preparador físico, está me ajudando nisso também. Então, estou me sentindo muito bem. Na hora que estiver preparado e apto para jogar, tenho certeza que vou ajudar o clube. Guilherme, aqui é o André Isaac, da PUC-TV. Na sua primeira resposta, você disse que do meio para frente você está à disposição onde o treinador precisar. Mas você vem treinando em qual posição? Ultimamente. E em relação ao time que está sendo montado do Vila Nova, você está gostando? Vila Nova está com um time bom? Quanto às posições ali, né, eu sempre comecei minha carreira sempre pelos lados, né? Então, né, na Argentina atuei alguns jogos por dentro de centroavante, de camisa 10 poucas vezes, No Inter também joguei alguns jogos de centroavante também, inclusive contra o Goiás eu fiz um gol aqui. Então, atuo sim, do meio para frente, qualquer posição, isso aí sem dúvida. E quanto à questão de estar aqui, aqui em Goiânia e jogar, enfim, procuro estar à disposição do treinador e quando tiver à disposição vou ajudar o clube. Valeu. Yuri, aqui é o André Isaac da PUC-TV. De volta a Goiânia, né? Você vai atuar agora em outro time de Goiânia, atual Vila Nova. Como é que você está encarando essa oportunidade? Eu já te pergunto se você já está pronto para jogar no meio de semana, na estreia do Campeonato Goiano. Boa tarde, obrigado pela recepção. Eu estou pronto, cara. Estou pronto, obviamente feliz também em estar mais uma vez aqui em Goiânia, um lugar que minha família gosta bastante, que eu me sinto à vontade. Em relação ao próximo desafio do Vila, a gente está pronto, mas ainda assim se preparando. Me representei depois do grupo, então eu tenho a consciência de que eu comecei um pouco atrás, mas já entrei no ritmo. Tive esse final de semana também para dar uma descansada, dar uma recuperada. Ainda falta um pouquinho, alguns detalhes, só que eu já me sinto muito mais preparado do que há uma semana atrás. Boa tarde, Yuri. Boa tarde. Prazer. Paulo Massad, Band News Goiânia. E até você falando aí sobre essa questão de ter começado um pouquinho atrás... Isso seria também reflexo de uma temporada jogando no futebol do Oriente. O pessoal costuma dizer, quando joga lá, que a questão da preparação física é um pouco diferente. Isso pesa, é necessário uma readaptação ou foi só questão de fim de ano mesmo? Bom falar contigo. Fala, Pedro. Então, tem essa diferença, sim. Primeiramente, meu contrato terminou no dia 31 de dezembro. Então, por questões contratuais, a gente acordou em eu me apresentar após o final do meu contrato, após o término. Em relação à parte de treinamento de força, preparação, há um desnível e eu passei para o professor Lopes, então a gente começou o trabalho um pouco antes, eu estava no Rio de Janeiro na minha casa, só que é diferente quando você chega aqui. Então você tem que ter a consciência de que você realmente está atrás, que você não consegue fazer o que os outros estão fazendo e com o passar do tempo você vai se preparando, tanto mentalmente quanto fisicamente, para tentar entrar no ritmo o quanto antes. Fala, Yuri. Boa tarde, Vitor Hugo do Globo Esporte. Aproveitando que o Parede falou que joga em todas as posições lá na frente, eu quero saber de você, porque aqui no Atlético você se mostrava um atacante com bastante presença, uma velocidade também, se eu não estou enganado, faz um tempinho, né? Mas como é que você está jogando hoje? Que Yuri chega aqui hoje? Como é que você prefere jogar? Quais são suas características? Boa tarde, Vitor. Exatamente, em 2020 o Wagner Mancini me deslocou para um 9. Só que um 9, como se fosse um falso 9, né, atualmente. E eu me sinto muito confortável jogando nessa posição. Obviamente que eu abro a opção para o professor Claudinei. Caso ele queira mudar de esquema sem mudar jogador, eu posso fazer o lado do campo também. Então eu me sinto confortável. E são essas duas posições, basicamente, que eu me sinto mais confortável em campo. Como um falso 9, prioritariamente, e pelo lado direito também. Oi, Yuri, seja bem-vindo, boa sorte, boa temporada para você, que é o Pedro Henrique Henin da Rádio Bandeirantes. Até em cima do que o Vitor falou, a gente te lembra muito do Atlético, você jogou como 9, jogou aberto pela direita também, e aqui no ano passado o Vila terminou com os atacantes muito em alta, na Série B do Brasileiro, o Dentinho, que foi um jogador que deu muito certo por aqui, o Caio Nunes também aberto pela esquerda. Você acha que você já conhece os seus companheiros de ataque? Você já atuou com algum, por exemplo, com o Neto Pessoa, que é um jogador que esteve na temporada passada por aqui? Algum dos seus companheiros ofensivos, você conhece, já atuou e por característica já conhece um pouco mais? Boa sorte. Boa tarde, Vitor. Sim, o Neto eu tive confronto na Malásia, né, na temporada passada. E já conheço bastante, assim, no dia a dia a gente vai conhecendo mais ainda, né? Obviamente que pelas mídias, pela TV, pelos jogos a gente vai acompanhando. O Paredes eu já conhecia de ter jogado contra, o Vitor Andrade também. Então a gente tem uma qualidade no grupo que a gente depende muito do jogo também, que a gente pode utilizar, né? Eu tenho a característica de fazer um falso 9, posso ter deslocado para a direita, até mesmo pela esquerda. Então a gente tem um leque muito grande para a temporada que acho que vai ser importante para os objetivos que a equipe tem, que vai ser o Campeonato Goiano, o Brasileiro, a Copa Verde, enfim, a Copa do Brasil. Então isso só qualifica mais o grupo em termos de qualidade, em termos de você poder escolher o melhor jogador, a melhor característica de determinado jogo. Yuri, boa tarde, Juliana da TV Serra Dourada. Queria saber o que te motivou, né, a vir para o Vila Nova, quais são os seus objetivos para 2023, você sabe que a torcida aqui é bastante fanática, então queria saber de você essa motivação. Primeiramente, a motivação veio do esforço do clube. Acho que é notável o esforço que o presidente fez, que o Frontini fez em entrar em contato, em perguntar as condições. Acho que começa por esse ponto. Em seguida, a grandeza do clube e a possibilidade de realmente lutar por alguma coisa. A gente quer lutar pelo campeonato estadual, a gente quer lutar pelo acesso. Então, você estar num time que não vai trazer nada pela temporada, acho que não é um bom objetivo. Mas já no caso do Vila é diferente. Então, isso que me motiva. Tenho muitas coisas ainda para fazer no futebol, tenho meus objetivos pessoais, meu objetivo como grupo. Então, acho que não teria lugar melhor nesse momento do que o Vila. Obrigado, gente.